pessoal gosta imenso, que se chama A Brasileira da Rua das Fontainhas. Mas queria só dizer que a moça já não está cá em Setúbal. Já voltou para o Brasil e vou um setubalense com ela. Mas acontece que o setubalense foi sozinho que deixou cá a mulher. São Gabriel, que é a senhora mais distinta. O chazinho das 5. Só que uma senhora não gosta de chá, bebe uma mina. Se ao acordares de manhã levares com a tua irmã, vocês, se no trânsito para o trabalho se mandarem para o outro lado, no primeiro dia de faculdade se te pracharem com maldade,